O Porto de Santos tem uma movimentação intensa de navios que entram e saem do canal 24 horas por dia. Para monitorar esse fluxo, conta com a ajuda precisa da tecnologia. Um dos programas utilizados é o PVMS, Port and Vessel Monitoring System. Confira. Na tela, um oceano ao alcance do usuário. Nele, é possível visualizar, num raio de 60 quilômetros a partir da boia 1, todos os navios com destino a Santos. Os que chegam na barra e os atracados nos terminais. Esse retângulo aqui representa o navio ER Berlim, que partiu do Rio de Janeiro e no momento da reportagem entrava na cidade. O equipamento que é instalado nos navios de grande porte são os transponders, né? Esses equipamentos eles recebem os sinais de satélite e mais alguns sinais adicionais e automaticamente esse equipamento junta esses sinais e ele emite pelo ar. E depois tudo é convertido no que a gente hoje vê no sistema. Este é o PVMS, Sistema de Monitoramento de Portos e Navios, um programa criado há 6 anos para melhorar a logística e oferecer mais segurança nas operações. Algumas autoridades têm a possibilidade de rapidamente identificar qual é a embarcação e rapidamente eles conseguem chegar na embarcação, porque você pode imaginar um porto com 100 navios na barra, você procura 100 navios, um entre 100 navios. Então, por exemplo, um terminal está se preparando para receber um navio. Então, antecipadamente ele já sabe onde o navio está, ele já sabe o tempo que isso vai demorar para o navio chegar ao terminal. O sistema funciona através de um equipamento instalado em todos os navios, que capta e envia sinais de localização. Os transpondes foram uma obrigatoriedade depois que aconteceu o 11 de setembro. Né? Então foi criado esse sistema e instalado em todos os navios através de uma regra internacional da Organização Marítima Internacional, a AIMO. A visualização das embarcações ocorre em tempo real. Ao clicar na imagem, o sistema oferece o nome do navio, bem como a velocidade, direção e outras informações. Qualquer operador pode agilizar qualquer processo rapidamente, ele já tendo em tempo real ou até prevendo a situação, né? Então isso é vital hoje em qualquer tipo de operação. Utilizada no dia a dia, essa régua virtual mede a distância entre dois pontos no mar. Por exemplo, um prático está aguardando um barco entrar e ele tem que saber onde esse barco vai chegar. Então ele tem como medir a distância rapidamente, até do próprio telefone celular ou um tablet, até a bordo do navio que ele está praticando. Um diferencial do programa é a capacidade de armazenar as entradas e saídas das embarcações por um período de 15 dias. A importância disso são eventuais acidentes que possam ocorrer, né? Então as autoridades têm como julgar o que aconteceu, rever o evento, né? O sistema é uma das tecnologias utilizadas no Porto de Santos para controle do fluxo marítimo. Ele conta ainda com uma cerca eletrônica virtual para otimizar o tempo dos usuários. O usuário não precisa ficar observando a tela do computador todo o tempo, né? Ele tem um acessório remoto que vai estar ajudando ele também.